fazendo uma turnê, passeando. Aqui tem o ginásio de esporte do Dr. Camargo, aqui tem a padoca. Aqui é a avenida principal, que é uma, tipo uma rodovia, né? Em Dr. Camargo. Quem não conhece a cidade de Dr. Camargo, venha visitar. É uma cidade de turismo, da gente ficar assim só curtindo o movimento, a cidade, a noite. Depois eu vou passar lá em cima, vou mostrar a praça para vocês. Tem bastante lojas. Olha aqui, ó, bastante lojas, tem supermercado, tem posto de combustível. Essa aqui é a avenida principal. O tempo tá pra chuva, graças a Deus. Tem casa da pet shop, tem a casa agropecuária, tem açougue, casa de carne São José também, vende carnes maravilhosas. Aqui tem uma casa antiga dos anos 50, bem antiga, madeira ainda de lei, madeira de peroba. Aqui é um movimento gostoso, assim, uma cidade calma, pacata, nossa cidade de Dr. Camargo, maravilhosa, boa de se morar, tranquila. Só assim, amiga, emprego tem que ir fora, porque aqui ou você tem fazendas, sítios e para trabalhar na colheita e no plantio. Porque emprego mesmo, quem já tem os seus empregos não sai e aí pronto, não tem vaga para outro. Aqui a gente sobe quem vai para Floresta, Ivatuba, e aqui continua a avenida. Vamos embora. Não, mercado São Pedro, vende coisas lindas e maravilhosas de verduras, de tudo. Quem morrer também tem uma funerária ali. Sobe direto que eu vou mostrar só até ali na praça. Você vai fazer a avenida, contorna ela, você vai no banco, né? Aqui nós temos só o Banco Itaú. O padrão não precisa vir aqui não, que não tem nem dinheiro, viu? Aqui a praça, a única praça que tem um ponto de táxi. Depois nós vamos passar aqui. Aqui tem a Santa Terezinha, uma casa já muito antiga, ó. Essa aqui é bem antiga. Aqui nós temos dentista também. Olha a praça, contornando a praça, e vamos embora. Tem casa de móveis, se há móveis, eletrodoméstico, bastante coisas linda e maravilhosa. Aqui tem um shopping, ó, esqueci.